É algo interno. Os resultados são algo dentro de nós, é o que faz com que usemos nossa criatividade para criar situações. Sim, tudo começa de dentro para fora, gente. A manifestação externa é um reflexo, é um espelhamento do que existe dentro da gente. Né? A, a lei do caibalion, que está em cima como está embaixo, ou que está dentro igual está fora, ela é muito válida, é né? muito verdadeira.